louça lavada e secando. E agora são 15 para as 11, não, 11 horas agora. Nossa, 11 horas. E eu tirei só o grosso da poeira. Aqui eu já tinha limpado, que eu trabalhei de manhã no SOS. Trabalhei das 4 até as 10 horas mais ou menos. Meu marido trabalhou à tarde, aí agora ele tá lá à noite. Eu penso, já tá com dor nas costas, será que eu vou dar conta de lavar? Filmar de longe porque não aparecem muitas rugas, gente. Não passei reboque na cara. Deixa eu olhar pra cá. Aí. Aqui. E aí, eu tenho que lavar a casa. Lavar aqui, que as meninas pintaram hoje. E aí eles desocuparam, depois vão botar tudo de cerveja. Vou lavar a área e vou tomar um remédio pra dor. Eu sou toda de idade, senti dor nas costas. E aí eu vou tentar lavar a casa. Ai, falta coragem. O marido tá lá trabalhando. Aí agora ele vai a noite inteira atendendo ali na janelinha, né? Aí a gente já deu uma arrumada aqui hoje, ó. Tá ficando legal. Certo? Vamos ver se eu crio coragem pra lavar a casa, gente. Tchau. Faltou uma tomada, né? Pra quê? A luz lá de fora. Por quê? Lá do holofote, lá. Ah, que jeito. É, ele tirou aquelas velhas. E eu nem lembrei dessa medida aí pra ele colocar direto. Precisa luz lá, não.
marido tá puxando a água na cozinha pra mim. Enquanto ele puxa aqui, eu vou passar o mop lá no nos outros cômodos pra poder secar. Aí o mop. Eu tô passando aqui no banheiro. Tá quase seco o banheiro já. Vou passar no quarto e na cozinha. E a Mel chapaceando, Mel. Mel, você fica chapaceando, a minha mãe tá limpando? Se vergonha.